papo vai ser bom. Agora, se você não viu O Homem Duplicado, vá lá no Telecine Play, dá uma assistida, depois volta aqui para conferir esse vídeo, porque vai ter spoiler. O filme O Homem Duplicado, de Denis Villeneuve, começa com a seguinte frase: o caos é uma ordem ainda indecifrável. Essa é para pensar. Então começamos com Dick Gyllenhaal com uma chave na mão que lhe dá acesso a um clube privê onde mulheres se exibem e uma delas esmaga uma aranha com o salto do seu sapato. Corta para uma sala de aula. Agora o Jake Gyllenhaal é o professor de história Adam. Ele comenta que ditaduras costumam censurar qualquer meio de expressão individual. E logo depois ele descobre que na cidade onde mora vive um cara que é a cópia exata dele. É uma verdadeira duplicata gerada por algum mistério da natureza. Esse doppelganger é um ator de terceira que ele descobre por acaso assistindo a um filme de quinta. Aí ele pira, quer saber qual é o nome do cara, onde é que ele mora, para marcar um encontro para ver se são realmente idênticos. Who is this? That's crazy. That's amazing. Oh, your voice is just like mine. Do you hear my voice? Your voice is just like mine. Depois que Adam se vê frente a frente com o ator Daniel Sinclair, que realmente é idêntico a ele, inclusive nas marcas corporais, nas cicatrizes, ele não consegue mais se desvencilhar de uma obsessão. Assim como o próprio ator Daniel Sinclair, porque a vida dos dois mudou completamente. Agora eles são emaranhados um no outro. Agora atenção, atenção para o título original do filme, Enemy, inimigo em inglês. Quando Adam visita pela primeira vez a videolocadora onde ele aluga o filme do Daniel Sinclair, o único pôster que dá para identificar mais ou menos é o de Um Corpo que Cai, o clássico de Alfred Hitchcock, que também lida com esse tema de identidade duplicada, personalidade dividida, duplicidade. Ah, então quer dizer que Adam e Daniel são a mesma pessoa? Ou então é um cara que leva uma vida dupla sem saber porque é esquizofrênico? Não, eles são sósias mesmo. E a gente, como público, começa a se confundir, porque elementos da vida de um começam a se infiltrar, a influenciar a vida do outro. O livro do José Saramago, que serve de base para o filme, é sobre a perda da identidade individual numa sociedade globalizada. E o filme pode ser visto como um suspense existencial. E depois que descobre o seu duplo, Adam fala em sala de aula sobre os pensadores que escreveram sobre o fato de que grandes acontecimentos do mundo ocorreram duas vezes. Uma como tragédia, a outra como farsa. I'm not crazy. Who is on the phone? I told you it was a man who's on the phone. Are you seeing her? E é curiosa a ciranda dos personagens, né? O professor de história com a sua namorada, vivida pela Melanie Laurent, e o ator e a sua esposa, papel de Sarah Geddon. Das duas, ela é a única que sabe que o seu companheiro tem uma cópia exata. Quando os dois trocam de papel, ela identifica a troca e não só aceita a mudança, como parece satisfeita com ela. Já a namorada do professor estranha aquele homem que parece o homem que ela conhece, mas não é. He looks exactly like you. What do you mean exactly like me? What's happening? Lá pro final do filme, o professor de história, se fazendo passar pelo ator, abre um envelope que havia sido endereçado ao ator, com conteúdo pessoal e confidencial. Lá de dentro, o Jake Gyllenhaal tira a chave, aquela chave que aparece no início do filme e que dá acesso a ele ao clube privê, sensual e soturno. E a última cena do filme com aquela aranha grandona na parede do quarto realmente virou a minha cabeça. Sabia que o elenco assinou um termo de confidencialidade que proibiu os atores de explicarem o significado das aranhas no filme? É. Se você reviu o longa, vai ver várias referências a esse animal ao longo da história. Elas vão emaranhando você na trama. Em algumas cenas do Jake Gyllenhaal andando de carro, dá pra ver fios ligando postes, se entrecruzando no ar, o que pode ser entendido como as teias enredando o personagem. Até o vidro estilhaçado da janela do carro acidentado parece uma teia de aranha. E aquela aranha monumental que aparece lá pelo meio do filme andando sobre os prédios é uma referência àquela escultura gigantesca Mama, da artista plástica franco-americana Louise Bourgeois. A Louise nunca escondeu sua fascinação por esse animal, que a fazia lembrar de sua mãe, que trabalhava em Paris como restauradora de tapeçarias.
Tá aí mais uma alusão à ideia de trama sendo tecida. Além disso, Louise via esse animal como o símbolo supremo da infinidade da vida, que se renova constantemente. Vale destacar o desempenho extraordinário do Jake Gyllenhaal nesse papel duplo. Ele consegue compor dois personagens completamente diferentes, mesmo sendo fisicamente idênticos. E é divertido ver quando um tenta se fazer passar pelo outro, como é que você consegue identificar realmente um do outro pelas pequenas diferenças, pelas sutilezas. É, O Homem Duplicado é um filme perturbador, instigante e intrigante. E aí, o que você faria se descobrisse alguém exatamente igual a você, que falasse que nem você? Me conta o que você achou dessa premissa enlouquecida. Aproveita para se inscrever no canal, deixar o seu like e clicar no sininho para receber as notificações de vídeos tão bacanas quanto esse. E vai lá no Telecine Play conferir a playlist Telecine Recomenda Filmes Intrigantes, assim como esse. Espero você no próximo vídeo, hein?